Olha só, então o ponto baixo tem que ser muito baixo. Ou da sua vida, qual foi um ponto que você olhou e falou, cara, eu não vejo perspectiva nenhuma. Tô tão fodido que eu acho que não vai dar nada certo. Claro que você tem o lance, o lance de acreditar em Deus e, e, e imagino que você sempre usou isso a favor. Mas o momento que você falou, caralho, velho, foi a morte do seu pai? Foi aquele momento de, de grana? Qual que foi? De vida ou de ou profissional? Depois que meu pai, meu pai morreu, passaram-se Uh, menos de seis meses minha irmã morreu. passaram uma, Passou uma semana que minha irmã morreu. Uh, roubaram meu carro. No mesmo noite que roubaram meu carro, deu um apagão no Brasil inteiro e todas as coisas das, da minha casa foram queimadas. Eu perdi tudo na minha casa. Foi aquele grande apagão? Foi aquele apagão Sei. do Brasil inteiro. Lembra quando deu? Lembro, na lembro. Na época do Fernando Henrique. Tudo isso no espaço de meses? É, meu pai morreu. Deu menos de seis meses. Minha irmã morreu. Tudo repentino. Meu pai morreu repentinamente. Ah, não tava. Não, meu pai morreu repentinamente no meu braço. Passaram. Me... Mes... Nos, seus, nos seus braços? É, passou menos de seis meses. Minha irmã foi trabalhar no primeiro dia de emprego. O carro capotou, cheio de gente, só ela morreu. Caralho. Passaram, passou uma semana. Eu fui socorrer um amigo meu que estava com anemia pro hospital. Deu apagão. Na hora que deu apagão no Brasil inteiro, o cara pôs a arma. Motor parou do lado do carro, me tirou do carro, levou, levou o carro embora, o único bem que a gente tinha. Aí eu peguei meu amigo Flávio por aqui, levei até o hospital, deixei ele no hospital, voltei andando é, no escuro até minha casa. Quando eu cheguei em casa, minha mãe estava chorando, que todas as coisas de lá tinham queimado por causa do apagão. Caramba. Aí passou assim, tipo, poucos meses depois, três, quatro meses depois, minha, minha mãe sofreu um acidente, perdeu o dedo. O quê? É, ela, foi, ela trabalhava no orfanato, ela foi buscar doação, o carro passou, caralho, capotou. Velho. Ela teve um acidente... Eu fazia várias piadas com o dedo da minha mãe quando eu comecei no Instagram. Ah, é? Eu não sei se você chegou a ver. Não, não, não não eu vi. Tinha um set inteiro falando que ela não tem um dedo caralho. e tal. Caralho. E eu zoava pra caralho. Isso. E aí foi uma época da minha vida, assim, que a gente tava sem dinheiro pra pagar aluguel, sem nada, e eu cheguei... Você não via a perspectiva? E nesse ponto, você acha que a... a a, a sua crença ajudou? Ou nessa, até nessa época você duvidou que não uma, pô, é uma merda. Não, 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 não. porque depois você perde seu pai. Sua irmã, e tudo isso que aconteceu, você, você duvida de tudo, né? Nunca duvidei. Sério? Eu, nunca duvidei. Mesmo e nesse. Em todo momento eu dei graças. Porque eu, eu acredito na Bíblia, né? Tem um versículo em Tessalonicenses que fala que em tudo dá graças. Então você é. sempre pensa assim: o que está que fora de tudo? Nada. Tudo Com... é tudo. Então meu pai morreu, e meu pai era o melhor pai do mundo, sabe? Não é que. Não é que eu não senti a morte dele. Mas eu agradeci a Deus, porque Deus me deu o melhor pai do mundo. E você conviveu com e, ele. É. Então eu fui procurando as coisas boas para agradecer e as coisas foram melhorando. Como você conseguiu essa mola no fundo do poço para levantar? O que, que você acha? Foi, foi Deus? Foi falar, tipo, não dá para piorar daqui, eu só vou subir? É isso? Cara. Ou aconteceu algumas coisas que. Foi Deus, velho. Porque é, é uma. Eu. Quando você busca Deus, quando você busca. Tem uma parte na Bíblia que diz que quem buscar, encontra. É. Se você buscar, você vai encontrar. É verdade. E pode ser qualquer pessoa. Você qualquer... vai buscar, você vai encontrar. É. E, é e se verdade. você encontrar, você vai entender. Eu, eu, eu não gosto muito de falar essas coisas porque eu sou um puta de um miserável pecador. O que acontece? Aí. Eu vou e faço merda, falo é, bosta, aí vou ficar. Olha lá, aí eu fico envergonhando Deus, entendeu? Porque pois eu acho que não tem nada a ver. Enfim, velho. Eu, eu, eu não sou santo, eu não sou eu, sou, eu tento fazer o meu melhor, mas eu também nunca vou negar a Deus, a existência. Ge, o que Jesus fez por mim, eu não vou negar jamais assim, não vou negar. Então é, isso tem a ver com Deus, não comigo. Eu sou, eu de mim se espero pior. É. Não, não. Não de, não, de, não de quem eu tô falando. De quem eu tô falando, você espera o melhor. É. Então, cara, é, o que eu tenho certeza é que uma vez que você tem. Você busca Deus, você entende algumas coisas e amadurece em outras, você entende que você já tem tudo o que precisa, mesmo não tendo nada. É. E é. o resto que vem é lucro. Exatamente. Por Cê, isso eu... que eu nunca tive medo de perder meu emprego na Band. Eu não tenho medo de perder meu programa. Quando eu comecei a fazer stand-up, minha vida começou a mudar. O que eu mais tinha era gratidão Essa a Deus por, por Ele estar tá proporcionando isso, e gratidão às pessoas legais que Ele punha no meu caminho. E quando a pessoa era, era, era. Pau no cu. É, quando a pessoa era pau no cu, atrapalhava, queria fechar a rua, eu não, não crio birra, Entendi. eu não criava guerra. Eu só fazia o que eu disse que faço até hoje, afastar. assim. Afasto, falo, ó, é. oh, não, esse aqui não. Tchau, é, eu também não, também quero. Eu penso que, eu não penso que... Não faço guerra, não brigo. Eu vejo os caras falando mal de mim, gente que eu ajudei pra caramba, apunhando pelas costas, falando mal. Gente que vai lá, eu dou o que precisa, divulga e não. Re... Eu só falo assim, não. Então, tá certo. Vou te afastar, não é mágoa, não é ódio, mas é, é assim. é... é... É aquela história, sabe? Não é mágoa, não é ódio, mas também não vou deixar você aqui me prejudicando. Não, então porque a qualquer aqui momento vai, vai tentar prejudicar de novo. É isso mano. aí. É uma questão prática. É. Né? Vingança não é mágoa. Então, quando a pessoa vem e é desleal, me apunhala pelas costas, o que eu faço é tirar da minha vida. Por praticidade. Para não passar por isso de novo. Não Sim. por vingança nem por ódio. Então, cara, é, a resposta é essa, na real. Mesmo quando eu perdi tudo, eu, não, eu nunca senti que eu perdi tudo, porque eu sentia que eu tinha tudo que eu precisava. Que era a ideia que eu não sou nada e Deus é tudo. É. Isso, para mim, já é tudo que eu preciso. Porque se você tiver essa consciência, você tendo pouco ou muito, dá no mesmo. É. Você, é. vai, você vai entender qual, é. o que, que é Deus, o que, que é você, e não importa se é. você tem pouco ou muito.